E aí, vitaminados! Aqui é o Alan. E aqui é a Nana. E hoje estamos aqui para jogar mais uma vez Gang Beasts. Vocês curtiram demais o primeiro episódio, vocês deixaram muitos gosteis e pediram. Então estamos aqui de volta para fazer mais uma batalha de namorados aqui no Gang Beasts. E quem será que vai vencer hoje? Eu acho que a Nana, porque a Nana, ela pratica esse game, ela joga. Diferente de mim, que eu só joguei no vídeo. Então, será que hoje eu vou vencer, talvez? Não vamos vou pegar ver. Pesado. Então vamos ver então, que eu vou arrebentar ela, vou dar umas porradas nela. Meu Deus. Porque eu tenho que ganhar nessa daqui, entendeu? Revanche, galera. Então vamos pra partida e vamos ver no que vai dar. Então beleza, vitaminados, vamos começar aqui então. Vamos só se afastar um pouquinho só pra ser justo, né? Você está pronta? Você está jogando com quem? Eu estou jogando com o Morty. Ele é o Martin? Não. Martin. Ah, nossa. É verdade, eu sou Rick. Rick and Martin. Então hoje estamos aqui de Rick and Martin, Alexander Martin. E a gente vai ver quem é que vai vencer. Então comente aí, quem você acha que vai vencer? Se vai ser o Rick ou vai ser o Martin? Então comente aí que quem vencer, a gente vai dar aquele coraçãozinho, beleza? Então vamos lá, Nana. Vamos começar essa batalha. Ela vai... Como que corre mesmo? Pra... Segura o de pular. O de pular, tá. Se você ficar parado, ele senta. Tá. Oxi, o que ele fez ali? Peraí, peraí, tá tudo contrário. Ah, não, tá okay. certo. Vou esperar você ali. A guerra de beijo? Ai. Oh, por que eu não consegui acertar você? Toma. Ai, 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 ai. Ganhei? Acho ganhei. Que você é o azul. Eu sou azul. É o suicida aqui, como entendeu? Assim? Tem que ser suicida. E ele caiu primeiro, hein? Que sacanagem. Ai, meu Deus do céu. Olha o mapa que sempre morre. Ah, verdade. Aqui tem um segredo, galera. Aqui tem um negócio assim. Ah, você pensa, você tem que sair da montanha, né? Da montanha-russa? Montanha-russa? Não, não é montanha-russa, da roda gigante. Roda gigante. Aí você é trollada, porque se você pisar nessa madeira aqui, só que a gente tem que ir, Nana. Não vai, tem que... Tá, deixa eu descer, né? A gente tem que ir, a gente tem que ir. Não! Esse jogo é muito bom. Meu Deus do céu, Berg, fui trollado. Vamos lá, mais... Oh, dá pra dar... Nossa senhora! Naruto Sasuke, beleza. Oh, oh! Nossa! Nossa, já era, filhão. Morri. Ó, oh, bateu igual o Donkey Kong. Ah, não deu. Nossa. Parou ali. Eu ia ficar batendo no peito. Mas beleza, tô pegando as manhas. Vamos, agora só vale no soco, pode ser? Tá só bom. Vale no soco. Que a cabeçada, ela desmaia. A cabeçada, é, ela é muito apelona. Vai, só no soco, hein? Vai! É batalha no ringue! É porrada! É porrada! Oh, você foi deu mal, cabeçada! Foi mal, foi mal. Você tá, deu tá, cabeçada. Eu vou deixar você levantar. Não. Oh, oh, não, foi uma sua minha. Tá, calma, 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 relaxa. Vou deixar você levantar. Vai, mais um round. Vai. Empate! Oh, oh, me solta, me solta, me solta! Oxi! É. Não, não! Não, não, não! Levanta! Nossa, que saco! Levanta! Solta! Socorro. Tá juntinho, ó, tá juntinho. Não. Não, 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 não. Olha só, você viu traíra no início da cabeçada? Eu fui lá e dei uma cabeçada também, pra ser revanche. Vamos ver. Que esse daqui é... É o mapa decisivo, né? É o mapa decisivo, é o mapa da construção. Lá vou eu, o campeão tá chegando aqui em cima. Ele pula da voadora. Oh! Oh! Da onde que aquele chão surgiu? Esse chão todo pesado assim. Eu saí de cima. Todo pesado assim, não é possível, véi. Eu saí de cima, foi um buraco. Vem cá, vem cá. Que agora você vai ver. Você vai ver. Você... Oh, mas você tá muito mais forte do que eu. Não é ridículo isso. Me solta, me solta. Ah, tá me segurando. Vale a cabeçada? Vale. Então tá bom. Então tá bom. Vai, escala. Me solta, me solta. Ah, como que escala? Eu não sei. Deixa eu te soltar. Tenta. Tenta escalar. Tenta escalar, ô coisinha. Pera. Tá bom. Eu não sei escalar. Calma aí. Ah, pra escalar você tem que apertar pra dar jump. Olha lá. Aí você segura o jump. Aí você segura. Aí você vai... Ô, mano, só eu não consigo? É porque você tem que apertar pra pular, pra ele dar o impulso, entendeu? Mas, ó, eu tô apertando. Não, você não tá apertando. Ah, se estivesse apertando... Babaca. Tchau, Nana. Te vejo lá em cima. Galíngula! Eu não consigo, que palhaçada. Oh,
Uou! Você não desmaia? Nossa! Não. Que ignorância! Nossa senhora, mano, me jogou, velho. Me pegou pelas costas e jogou. Na viciada, é louco, mas é louco. Começamos de novo e começamos no mesmo mapa que iniciamos a primeira batalha. E vamos lá então, correndo atrás da Nana. Ela tá correndo, ela tá sentindo desespero, tá sentindo a raiva. Olha só, deixa vamos atrás. Deixa vai. Vamos lá mais pra frente aqui, vamos ver mais pra frente aqui. Vai lá. Vai lá. Não, errei. Ô, seu palhaço! Ai, tá caindo as escadas! Tá caindo! Não! Tchau! Não. Vai lá, cai com as escadas então! Claro que não! Você escalar aqui, queridinha! Stuts, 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 mano, não consigo sair. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, se você é homem. Vem cá. Eu não sou homem, eu sou mulher. Vem cá, então. Mostra que você é homem. Ih, ih, socorro. Olha aqui, me ajuda. Me ajuda, eu te pago um lanche. Não! Eu saí pra morrer junto com você, que é companheirismo, né? Uhum. Aí na próxima me dá uma cabeçada na cara. Agora o bicho vai pegar porque tá no ringue. Tá na minha região, mano. Tá na minha região. Tá na minha região. Você vai pegar? Não sei. Ah, aprendeu. Oxi! Tô. Ah, mano. Você tá chacoalhando o controle por quê? É porque tem que apertar um negócio pra ele voltar. Tá chacoalhando. Peraí, deixa eu fazer um negócio. Rapidão. Faz, faz. Ah. Ai, desculpa. Não vai fazer nada, não. Eu vou levantar e vou te arrebentar agora, mano. Vou te arrebentar. Trolê! O medinho. Tu tá com medinho? Você tá com medinho? Que eu vou te pegar. Que é isso? Yeah. Deixa eu tentar levar aí. Eu não consegui, caiu. Ah, eu ia tentar me matar de peixinho. Não deu. Nossa, esse mapa aqui é da hora. Esse mapa é da hora, mano. Esse mapa é da hora. Vem cá que eu vou fazer presunto com você. Vem cá. Oh, não levanta, que agonia. Ai, que ridículo. Ele pisou no meu corpo e me afundou. Essa deu sorte, porque eu pensei que ia me dar mal. Forte. Você só tá muito cabeçada, beleza. Palhaço. Olha lá, não volta. Isso, pega o bagulho aí em vez de mim. Ah, mas eu não sei segurar igual você. É só segurar. Do mesmo jeito que você tá. Nossa, segurando. Temos um Sherlock não, Holmes aqui, hora a hora, não é mesmo? Você segura pra escalar, você segura a pessoa. Mas eu não, o meu não segura. Não? Não. Não. Dá até medo desse mapa aqui. Não tive boas experiências. Sai daqui. Sai daqui. Não! Nossa, quase que eu fui junto. Vai tirando, pai. Agora é a decisiva, galera. Colocamos apenas duas batalhas e vamos ver agora quem é que vai ganhar. Se eu ganhar essa daqui, eu sou vencedor, porque, né? Eu sou café com leite! Eu sou café com leite! Eu sou café com leite! Volta! Volta! Calma! Ô, oh, para de me sarrar aí! Eu tô tentando subir! Caramba. Será que, acho que dá pra... Nossa, seria da hora se você me escalasse assim, né? Mas tipo, dá. É que eu não sei, né? Escalar. Você é doido, mas esse mapa aqui é meu, hein? Esse mapa aqui é meu, hein? Já tenho... Calma aí. Solta meu cabelo. Solta minha chapinha. Solta minha chapinha. Soltei. Você que tá me segurando. Tá segurando minha chapinha? Que é isso, palhaço? Eu tô segurando no chão, mano. O que eu tô fazendo? Morri. Eu te seguro, relaxa. Ué? Ui!
ó. Segura aí, segura aí, segura aí. Fica não aí. Vai dar tempo. Vai sim, vai sim. Não vai não. Fica aí, fica aí. Calma, vou tentar te salvar. Vou tentar te salvar, calma aí. Vai lá, calma aí. Ele tá cansando, né? Eu vou te ajudar, peraí. Peraí, eu vou tentar subir aqui. Calma, vou te ajudar. Vai, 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 vai. Tô fechando. Tô fechando. Não, tô caindo. Ele yeah. cansa. Yeah, yeah, Você joga de peixinho. Yeah. Então é isso, vitaminados. Espero que vocês tenham gostado aí de mais uma gameplay de Gang Beasts aqui no canal. E hoje com o tema de Rick and Morty. Eu não sei porque eu não vi esse anime desenho aí ainda. Mas eu sei que está na moda, então como eu vi que estava aqui no Gang Beasts, a gente fez essa batalha aí para ficar bem divertido. Então se você é aquele amigo vitaminado, deixa aquele like animado aí, deixa o gostei sensacional para dar aquela força. Conto com o apoio de vocês, nossas redes sociais estão aí na descrição. Vai lá e siga a gente, beleza? Para ficar atento às novidades. E é isso, meus amigos, até o próximo, um abraço e falou!